Nene, não é o filho do Jarbas? Ô, dona Nene, tudo bom? E aí, seu Sérgio, tudo em paz? Tudo bem, você? Chique ideia, beleza pura. Vamos que vamos, tô indo pra lá, hein? Ô, seu Zé, tá bom? Aê, vamos lá, hein? E aí, rapaziada, beleza? Tranquilo? Beleza pura, chique ideia. Ô, dona Cida. Como tá bonito. Então, dia especial hoje, né? Tudo bom? Tudo jóia. Coisa boa. Aí eu vou experimentar, hein? Pode pegar. Delícia pura. Vamos que vamos. Aê, rapaziada! Aê, Lambari! Beleza? Tranquilo? Aê, Lambari! Ô, beleza pura, Chico Neto! E aí, rapaziada? Vamos que vamos! Beleza, rapaziada? Maravilha! Quando lá? Tá todo mundo esperando lá! Vamos lá, vamos lá! Vai pra lá! Larga aí, vamos lá! Valeu! Tchau, tchau. Tchau, dona Cida. Tchau, Luquinha. Mas já. Tchau, Luquinha. Ô, Luquinha. Rodrigo, eu não sei mais o que eu faço com ele, viu? Ele não sai desse celular. Luquinha, lá guarda o celular, Luquinha. Vem comigo. Gosta de jogar bola? Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Olha lá, molecada, olha lá. Molecada jogando bola, olha lá. Você não curte jogar bola? Então larga o celular de vez em quando. É mais gostoso de jogar bola, rapaz. Joga a bola aí. Aí, ó, Luquinha vai brincar com vocês aí, ó. Joga aí, Luquinha. Valeu! Ô, seu padre, tudo bem? Beleza pura. Aqui. Pronto. Obrigada. Ei, beleza, Fubequinha. Aí, chique 10, hein? Vamos que vamos. No toca-fita do metal. É, sonzeira, esse é bom, hein? Esse sim, hein, cara? Uma canção. Ô, Jami! Rodrigo! Vamos lá? Eu vou levar o gás ali e já vou. Beleza, vai lá. Rodrigo! Música, beleza? Vamos lá. Já vou já. Vou passar no bar ali e já volto. Valeu. Passar por aqui mesmo, hein? Vou passar aqui, hein? Aê, boa. Valeu. Agora vai, hein? Felicidade.
Você foi cruel, foi leviana. Me usou, você foi tão sacana. Roubou a minha alma, meu amor. Rosana, Rosana, minha flor. Rosana, Rosana, meu amor. Rosana, hoje vai fazer duas semanas. Rosana, meu amor. Rosana, Rosana,
obrigado. Muito obrigado. Obrigado a todos vocês, cada um de vocês que está aqui hoje. Hoje é a realização de um grande sonho para mim. Um sonho de 20 anos de luta. E a gente está aqui, graças a Deus, vocês fazem parte desse sonho hoje. Obrigado de coração. Queria só contar uma historinha bem rápida para vocês. Mais ou menos nos anos 60, começou a surgir no Brasil um tipo diferente de artista, eu diria. Eu estou falando de cantores e compositores que vinham do povo e que cantavam principalmente poesias simples e histórias de amor. Mas não eram aquelas histórias de amor perfeitas dos contos de fada, dos príncipes com final feliz, não. Eram histórias reais de amor. Histórias que o povo vive nas ruas, as pessoas vivem nas praças, nos bailes, nos bancos traseiros dos carros, nas construções abandonadas. E eram histórias que falavam de amor, de paixão, de desilusão, de traição. Mas os críticos acharam que essas histórias, essas músicas simples, eram na verdade de mau gosto. Eram pobres, eram de classe baixa. Então eles deram o nome de bregas e cafonas. E na verdade, esses cantores estavam revolucionando. Não só contando a realidade amorosa do povo brasileiro, mas também tocando em temas que eram tabus e preconceitos da época. A música brasileira deve muito a esses artistas, mas pouco se lembra dos seus nomes. Esse show de hoje é uma homenagem a esses heróis que me ensinaram a compor e a seguir o coração acima de tudo. Obrigado. Eu queria cantar agora uma canção de um desses grandes heróis, o grande Odair José, que deve ser até meu parente, porque o sobrenome é José, né? Só pode ser. Uma música do Odair José que fala de uma história de amor entre o cliente e a garota de programa. Eu vou tirar você desse lugar. Olha, a primeira vez que eu estive aqui, eu vim pra distrair. Do amor. Olha, foi então que eu lhe conheci. Naquela noite fria, em seus braços, meus problemas esqueci. Olha, na segunda vez que eu estive aqui, já não foi pra distrair. Eu senti saudades de você. Olha, eu precisei dos seus carinhos. Eu me sentia tão sozinho que já não podia mais. E não me interessa o que os outros vão pensar. Eu vou tirar você desse lugar. Eu vou levar você pra ficar comigo. E não me interessa o que os outros vão pensar. Você tem medo de não dar certo. Pensa que o passado vai estar sempre perto e que um dia eu posso me arrepender. Eu quero que você não pense em nada triste,
mim. E não me interessa o que os outros vão pensar. Eu gosto tanto dessa música que eu resolvi fazer a continuação dela. O rapaz casou com a moça, mas não conseguiu tirar ela daquele lugar. O nome dela é Rose. Toda noite.
Queria cantar agora para vocês, pedir licença e cantar essa que foi a primeira música que eu compus há 20 anos atrás. Minha mãe até fala para mim, você era, como você era puro, né? Você era purinho. É uma canção que conta a história de uma história de amor por um anjo. Espero que vocês gostem. Anjos.
se fecharam no tempo, e anjos por todo lugar esperavam os céus voltar. Um dia assim Emily, obrigado, Emily. Gente, agora quero cantar a música mais recente que eu compus, chamada Eu Te Amo. Inclusive, ela serve muito para os rapazes aí que fizeram alguma coisa errada e querem pedir desculpa para as esposas, ok? Funciona muito bem. Valeu, eu te amo. Yeah.
você não quer mais ficar, não quer mais me amar, eu sei. Eu sei. Gente, eu não queria entrar em história triste, mas eu preciso falar desse cara que a gente vai tocar uma música agora. Estou falando de Evaldo Braga. Evaldo Braga talvez seja o maior ídolo desse estilo. Um cara que teve uma vida muito difícil, uma infância muito pobre. E que quando atingiu finalmente o sucesso, ele morreu de acidente de carro aos 27 anos de idade. A gente queria tocar essa música em homenagem ao grande Evaldo. E também em homenagem ao Osmar Navarro, que é o autor da canção e que foi quem deu oportunidade do Evaldo gravar. Mentira para vocês. Naquele instante, só Deus sabe.
quase meu amor cair de costas. Me digas que é mentira tudo isso que eu ouvi. Naquele instante só Deus sabe quanto eu sofri.
Obrigado. Muito bem. Daqui a pouco a gente vai atender pedido de canções aí pra vocês, viu? Só não sendo muito brega, a gente toca, tá bom? Vou tocar uma canção agora. Todos conhecem, com certeza. Vocês vão se lembrar. Obrigado, gente. Essa música todo mundo conhece, é uma música do grande Reginaldo Rossi. E Reginaldo Rossi tinha uma coisa interessante nas entrevistas dele. Sempre que ele era perguntado, ele falava assim: só no Brasil é que existe essa separação de música chique e música brega. Por exemplo, dizia ele que se a gente tivesse alguma das músicas do Frank Sinatra traduzidas em português, seriam consideradas bregas. No entanto, Frank Sinatra era um dos cantores mais chiques do mundo, todo mundo sabe disso, né? Daí a gente resolveu fazer uma brincadeira e pegar uma música que alguns chamam de brega, brasileiro, e fazer em inglês, para ver se fica chique. Inclusive não é só música, não, que de repente fica mais chique no inglês. Você pegar o próprio Frank Sinatra, por exemplo. Frank Sinatra, Frank é o apelido de Francis, que no Brasil é Francisco, que o apelido é Chico. Então no Brasil Frank Sinatra seria o Chico Sinatra. Além dele, tem outros, por exemplo, Stevie Wonder, no Brasil seria o Estevão Maravilha. Aqui chique 10. Johnny Cash seria o Joãozinho Dinheiro. James Brown, Jaime Marrom.
E Rei Charles seria o Raimundo Carlos, por exemplo. Eu, por exemplo, se eu morasse nos Estados Unidos, eu seria o Rod Joseph. Olha que chique. Chique ideia, beleza pura. Então vou tocar uma música então. A música que a gente escolheu podia ser a música de quem, por exemplo? Wendell. Cada hora tá piorando mais o nome do Wanda em inglês, é Wendell. Então toca Wendell aí. Essa daí, mas vamos fazer nossa versão. Vamos fazer nossa versão, vai lá. Versão a la Motown. Vai lá, Gaspar. Mais presente, obrigado. Quanto presente? Quem não trouxe presente aí? Muito bem. Muito bem, gente. Eu queria cantar uma música para vocês agora. De uma namorada que eu tive e que me abandonou para fazer filmes adultos. Filmes de amor. Não é fácil de aceitar o nosso fim, nem de suportar a dor. Desde que você se foi pra ser atriz dos tais filmes de amor, o que foi que você fez? Nosso sonho, todo mundo comentou na internet. Eu vi você num filme estranho, numa cena de amor. Thank you.
nosso sonho. Todo mundo comentou na internet, eu vi você num filme estranho, numa cena de amor. Cachorro não.
que ela foi vista com outro, no fuscão preto pela cidade a rodar, bem vestida igual a dama da noite, cheirando álcool e fumando sem parar. Meu Deus do céu, diga que isso é mentira. Se for verdade, esclareça, por favor. Dali a pouco eu mesmo vi o fuscão e os dois juntos se desmanchando de amor. Obrigado a todos. Estou vendo aqui no camarote aqui algumas pessoas importantes, talvez vocês não estejam reconhecendo. Na verdade, são pessoas importantes para que a cultura e a arte cheguem até nós. Estão aqui alguns dos funcionários do teatro, pessoal que cuida da limpeza, que cuida da segurança, que cuida do cafezinho.
e que nunca tiveram a oportunidade de estar num camarote. Hoje a gente separou para eles. Uma salva de palmas, obrigado para vocês. Coração. Que aquele hominho tá ali? Olha o Jaiminho aqui. O que você tá fazendo aí, Jaiminho? Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Não pode pisar aqui, mas vem aqui, devagarzinho. Vem, vem, vem. Vai cair não, hein? Pelo amor de Deus. Jaiminho, senhoras e senhores, salve de palmas. Quem conhece o Jaiminho, vem cá, Jaiminho. Quem conhece o Jaiminho nos nossos videoclipes aí, sabe que esse menino é de ouro. Conheci o Jaiminho alguns anos atrás, é meu amigo de muito tempo. E o Jaiminho estava trabalhando com pedreiro na TV, né, Jaiminho? Quando eu fui fazer uma entrevista lá e conheci você. E, gente, essa amizade nossa foi crescendo e um dia o Jaiminho contou para mim, todo emocionado, que ele tinha um sonho de criança, o sonho de se tornar um artista. E ele achava que esse sonho nunca ia se realizar, né, Jaiminho? Pois é. E aí é que eu faço a pergunta para vocês. Vocês não acham que somente um grande artista seria capaz de atuar tão bem nos nossos videoclipes? Vocês não acham que somente um grande artista mereceria todos esses milhões de visualizações nos vídeos, Jaiminho? Somente um grande artista mereceria um aplauso de pé de um teatro lotado como esse. Oh, com Deus, Jaiminho. Vai lá, vai lá. Valeu, Jaiminho. Jaiminho. Muito bem. Vou tocar uma canção agora do grande cara chamado Sidney Magal. Meio estilo. Vou tocar meio estilo Elvis, vamos lá.
Obrigado. Pô. Ah, e é sacanagem. Eu não conheço o repertório do Elvis. Well, it's one full of money. Quem fez isso aí? Two for the show. I really got red, and I go cat corner, don't you? Cause I want blue sweat shoe. Oh, hey. You can do it a faint, but they hope for my blue sweat shoe. Breaking out me down, slapping my feet, so laying my name on the world of play. We're doing a thing that you wanna do, but Nem deu pra perceber que foi combinado isso aí, né? Ninguém percebeu que foi combinado isso aí, cara. Brincadeira. Senhoras e senhores, eu gostaria de tocar uma música agora de uma namorada que eu tive. Uma saudade, cara. A gente se dava tão bem. Ela era 40 anos mais velha que eu. Mas ela era chique 10, beleza pura. Gata, eu já sei a sua idade. Felicidade não depende disso, não. O amor é muito mais que isso. Não escute esses fuxicos, não, desse povo que é cruel. Eles vão dizer que eu não te amo. Feias de nós dois, mas...
deixa eu te amar, amor. Gostaria de cantar uma canção para vocês do grande Nelson Ned. O Nelson foi por muito tempo o cantor brasileiro mais famoso no exterior. O único cantor que lotou 4 noites no Carnegie Hall em Nova York. No entanto, no Brasil ele era chamado de cantor brega. Que viva o brega então, que viva o cafona. Te dei, meu amor, por um dia, e depois, sem querer, te perdi. Não pensei que o amor existia, e também choraria por ti. Mas tudo passará. Tocam 100% ao vivo, né? Nos dias de hoje, com tantas gravações por aí, eles tocam 100% ao vivo, sem gravações. Uma salva de palmas. Vou começar apresentando aqui o trompete Bruno Brito. No trombone Felipe Coelho. No sax tenor Denis Cruz. No sax barítono,
Marcelo Loubach. As nossas meninas, Cláudia Noemi, Nay Carvalho. Na guitarra, Rodrigo Barros. No contrabaixo, Rafa Franciscangeles. Na bateria, Maurício Gaspar. Nos teclados, meu parceiro, Michel Cury. Obrigado, gente. Valeu!
Sabe, meu amor, preciso lhe dizer: estou indo embora, eu vou deixar você. Faz tempo que você não mais me olha. Faz tempo que você não me quer. Não, não. Não quer, não. Sabe, meu amor, é hora de partir. Tentei de tudo pra te fazer feliz. Nós dois sabemos quanto tempo eu implorei os seus beijos. Sure.